抓的。 Ah!
Esse homem é macho, meu marido. Olha aí. Olha aí, olha só. Vai, amor, mexe ela de lugar. Tira ela daí, pega ela com a mão. Quer ver que ela se morda, pô. Eu vou mostrar pro pessoal lá do Rio Grande. Ela tá louca, se morda, ela morda você. Vai lá, Rogério, o seguro tá prontinho, pode fazer. Mexe a mão na boca dela. Pega. Olha. E a filha dele morrendo, chorando. Olha, que lindo! Ai, que lindo! Pega agora. Agora sim, hein? Olha só que coisa linda! Você é doido, hein, cara? Meu Deus! Que lindo! Aquela mão pegar o Rogério, olha, segurar. Rogério, olha! Vai lá! Vamos ver se ela tem força? Sim. Vai lá, amor, pega no rabo! Não, pai! Pega, pode pegar! Para. Não morre, não! Pai, não! Pera, amor, vê se ela é forte! Vai, amor, puxa! Ah!
Não vai morrer, não. Olha a força dela. Olha a força. Para! Meu Deus! Meu Deus! Olha a força! Para! Meu Deus!